Não, pera aí. Você ainda não viu o vídeo do Faustino? Depois que acabar esse vídeo aqui, vai lá e assiste. Lembrando que ainda vai ter dois vídeos da Full Power, fechou? Então, acompanha aí, porque esse borrachão aí foi bonito, hein? Mano, não sei o nome desse BMW. O vídeo inteiro vai ser tipo, não sei o nome desse carro, velho. Ah, vou no Camaro, hein, velho. Olha aí, que linda. Você é louco, velho. Oh, olha a marca que ele deixou no chão, velho. Se liga no detalhe que tem ali na roquei, velho. Que louca. É de pista mesmo essa aqui, hein? Ó, no outro solo stock. Muito louca, velho. A 237 Corvetão, míssil contra a Porsche do Brandão. É lógico, eu vou voltar na Porsche do Brandão, né, mano? Porque o bagulho é 4x4, bonitinha, forte pra caralho. E a melhor parte dessa Porsche é o escapamento, velho. Pra quem não viu o último vídeo na Full Power com a Porsche do Brandão, eu vou mostrar pra vocês agora o detalhe do escapamento. Só deixa ele passar aqui na frente. Olha o escapamento. É, louco, velho. Que coisa linda, né, mano? Vou gravar desse lado aqui, velho. De final lá, ele tirou o pé, não tem como, né? Rapaziada, M5 contra a TT do Ninja, inclusive a TT do Ninja ali, ó. Se você quiser ganhar ela, tá sendo rifada. Vamos ver. Tá resmungando aí, velho. Barros na live, vocês. Ó, Mac Bravo na live.
40, caraca. Me tira uma dúvida. Vai, a TTRS amarela era do Léo? É a do Léo. É a do Léo? Aquela com nitro que estourou o motor? Estourou o motor? Bomba na live! É nada! Eu não sou baú, eu conto! Achei que era só a turbina, pô. E nem tava nitrando, sei lá se estourou o motor. Alguma coisa estourou. Mas não, já era, motor delete. Aumento, mas não invento. Pronto. O ronco do Camaro é maravilhoso, né, velho? Estão estralando, ó. Ô, pneu. Pessoal, hoje aqui, ó, não veio pra brincadeira não, rapaziada. O pessoal tá querendo é maldade aqui, ó. Cê é louco, mano. Ah, porra. M2 ficou até quietinho ali. Galera que tá aqui, velho. Aparentemente, o Camaro delete, velho. Pior que eu nem tô conseguindo saber o que aconteceu ali. Eu só vi os caras mó fumaçona saindo. E agora alguém indo embora. Rapaziada, ó. Tirou o Camaro da pista. Aparentemente quebrou, hein? Não seja nada grave. E aí, qual que vocês acham que vai ganhar? A Porsche ou M2 ali embaixo? Eu vou no M2, hein, mano? Olha isso. Cê é louco, velho. Aí, rapaziada, agora sim, ó, o Gordo com a sua Audi contra o Felipe com a C63. Mano, racha da Auto Super aqui, ó, famosinha briga interna. O Audi do Gordo tá bonito, hein, velho. Olha o tamanho dessa pinça de freio, que louca. Bonita pra caramba, velho. E é 4x4, hein. Vamos ver. Eu acho que o Felipe leva de final, mano. É, rapaziada, antes de acontecer a corrida, comenta aí embaixo, a C63 ou a Audi do Gordo ali atrás? Qual que vai ganhar? Comenta aí. E aí, vai sair burnout ou não? Ah, vai ter que sair. Você tem que sair. Caramba, tá todo mundo esperando, hein? Caralho!
Aí sim, cara. Caralho, velho. Fez bonito. Ô, oh, ele fez. Sua vez, corte! Felipe levou, hein? E aí, da hora? Beleza? Tá tranquilo? Qual que é o seu nome, mano? Alan. Alan, essa é uma 335. Uma 335. Tá com quantos cavalos hoje? 700 de roda. Caraca, o que você fez nela? Tem um kit gringo, tem tudo que dá, na verdade, dos motores N54, menos forjar. O carro tá original de miolo. Que da hora, velho. Então tá... Você veio pra se divertir? Só pra me divertir. Da hora, mano. O carro tá muito bem montado. Valeu, véio. Obrigado. Valeu, mano. Tamo junto. Valeu. Olha lá, agora, ó. 335, 700 cavalos contra o SI. Eu acho que é turbo, né? É SI turbo. Da WS. É turbo. Da WS. Vamos ver. Rapaziada, pra quem não sabe, isso é a 335 da STI DT, ó. Segura a porta. Ah! Mano. Turbo. Já tá perdido, olha isso. Tá? É muita potência. Ah lá, tá perdido aqui. Oi. Tudo bem? Da hora. Nossa, a 335 contra o Mustang ali, ó. Qual que você acha que vai levar? Ah, o Alan, né? Vamos dar crédito pro Alan. Ah, vai. Pô, é brother nosso. Verdade, tem brother essa. Nosso, ele é. Vai ganhar, ele vai ganhar. Vai ganhar, mano. Viadinho, escolheu o número, olha lá, olha lá. Eu quero 800. Tirou o pé. Ah, ganhou, ganhou, né? Ganhou, tá registrado, ganhou. A 250 por hora. Que isso. E aí, GTIzão. Nossa, olha que carro lindo, mano. Esse é um projeto que eu tenho vontade de montar ainda no canal, rapaziada. Um GTI desse. Olha isso, velho. É o simples e bonito, né? RS6 contra uma Audi TTRS amarela. Mano, que coisa linda. Essa aqui não é a do Léo? Se for a do Léo, vou deixar marcado no Instagram dele. Delete.
Saiu de guincho. E aí? 911 ou M2? Vou na M2, hein, mano? Caraca, velho.